não parar, não precipitar e não retroceder. Então dizer para esse cara, sabe quando nós vamos parar? Nunca, nunca na sua porca vida, hein? Vocês compreendam a realidade da situação política no Brasil. Isso é uma das coisas mais difíceis, porque todo o universo verbal da política brasileira é constituído de mentiras, todo ele. Você só ouve gente falando besteira, falando o que não sabe, isso inclusive e sobretudo no meio universitário. Você vê, eu recebo, assino um serviço aí que me manda tudo. Todo trabalho universitário que tem alguma menção à minha pessoa, eles enviam para mim. Eu já coletei uns 2.000 aqui. Desses 2.000, quantos citam algum texto meu? 2. O resto é assim, só repetindo o que leram na mídia popular. E isso aqui no Brasil se considera um trabalho acadêmico. Então, é evidente que são todos vigaristas, deveriam estar todos na cadeia, porque são criminosos. Isso é um desperdício de dinheiro público, absolutamente criminoso. Mas isso já se tornou normal no Brasil. Se quando você vê a história do Brasil do último meio século, ela se compõe, primeiro, da bibliografia comunista usual, quer dizer, feita pelo pessoal do PCB, do PCdoB, do PT, né, repetindo, vamos dizer, as mesmas histórias de sempre. Com indícios ou sem indícios. Eu já vi o seguinte, já vi até acontecer o seguinte, o sujeito divulgar pela internet, nós temos aqui a prova definitiva de que os americanos armaram o golpe de 64. E a prova definitiva era uma gravação do embaixador Lincoln Gordon conversando com o presidente Johnson no dia seguinte, já no 1º de abril. E o embaixador dizia para o presidente, aqui os caras já botaram os tanques nas ruas, o que, que eu faço? E o presidente Johnson responde, faça alguma coisa. Isso era grande prova. Né? Também, às vezes em que eu mesmo investiguei alguma coisa e descobri, eu vi o seguinte, que a indiferença da classe jornalística e da classe acadêmica pelos fatos é total. Total, absoluta e, como é que se diz, irrecorrível. Por exemplo, às vezes em que os 3 artigos que eu escrevi na época, contando do ex-agente da KGB no Brasil, Ladislau Bittmann, não era bem da KGB, ele era da Serviço Secreto Tcheco, porque a União Soviética não atuava diretamente nos países do Terceiro Mundo, mas usava o serviço dos países satélites. Então, por exemplo, no Oriente Médio, era o pessoal da Romênia, né? Inclusive o Ion Mihai Pacepa trabalhou muito com isso. Né? E no Brasil, na América Latina, especialmente no Brasil, era a Tchecoslováquia, que tinha, evidentemente, um serviço de inteligência de primeiríssima ordem. E o chefe era o Ladislau Bittmann. E ele conta que essa história da intervenção americana no golpe de 64 foi ele que inventou. Ele disse, nós inventamos isto, não fui eu pessoalmente, foi a minha equipe. Minha equipe inventou essa história e como nós não tínhamos nenhum... Nós na época, veja, presta atenção, não conhecíamos nenhum agente da CIA lotado no Brasil. A KGB não sabia de nenhum agente da CIA lotado no Brasil na época. Então, nós falsificamos um documento do FBI, do diretor do FBI, J. Edgar Hoover, cumprimentando o seu agente no Brasil pelo sucesso da operação. Pelo contexto, a operação só podia ser o golpe. Só que, e daí nós espalhamos isso para a mídia inteira, todo mundo acreditou, todo mundo repetiu, e continuam repetindo até hoje. Só que deu o seguinte, o FBI não pode atuar no exterior, que atua no exterior é a CIA. De maneira que você não tinha nenhum agente da CIA, a CIA não estava fazendo nada, e os americanos não estavam fazendo coisíssima nenhuma. Também, você veja, quando os caras querem provar essa intervenção, eles dizem, olha aqui,
havia ali várias entidades americanas dando dinheiro para deputados e senadores brasileiros para descer o cacete no presidente. Isso de fato havia. Né? Quer dizer, era dinheiro de entidades civis americanas que financiavam o combate parlamentar contra o presidente. O que é combate parlamentar tem a ver com golpe de Estado? Você vai ver a lista dos deputados que falaram mal do João Goulart? Nenhum deles pertencia ao grupo revolucionário. Ou seja, são duas operações completamente distintas. Quer dizer, você combate o cara no meio parlamentar, o que é perfeitamente ilícito, e você recebia dinheiro da KGB, por que não pode receber também da CIA? Tá certo? Então, era apenas, vamos dizer, algumas consciências compradas, tá certo? De um lado e de outro. Mas tá, isso não tem nada a ver com o golpe. O golpe aparece depois. Né? Mas, veja, a imensidão da bibliografia comunista tem a vantagem de que ela é concordante. Então, ela dá uma impressão de consenso. E, do outro lado, o que, que você tem? Você tem ou trabalhos puramente amadorísticos, feitos, por exemplo, por jornalistas, ou livros de memória escritos por militares, livros polêmicos, ou seja, não são livros de historiadores. Do lado da comunista são historiadores profissionais, embora, insisto eu, não tenham formação de historiadores profissionais. Asseguro isto para vocês. O pessoal que sai das universidades brasileiras com título de historiador não conhece nada da história da sua própria ciência. Eles desconhecem todos os historiadores principais e leem só porcaria tipo Hobsbawm. É assim mesmo, não estou exagerando. Isso eu digo e eu provo. Quer dizer, eu tenho material suficiente para provar isso. Né? Claro que para botar ordem nisso e publicar, eu precisaria de uma ajuda e precisaria de um tempo. Então não está fácil fazer. Né? Então, diante desta situação, eu pergunto, mas que debate sério sobre qualquer assunto político pode haver no Brasil? Nenhum, ninguém sabe nada, e tudo gira na esfera das histórias da carochinha, para um lado e para o outro. Mas quantas vezes nós não ouvimos dizer, né, que o golpe de 64 foi um golpe violentíssimo, né? Você vê, o Nelson Werneck Sodré, historiador comunista, que era general, aliás, escreveu um livro chamado A Fúria de Caliban. Né? Caliban é o personagem do Shakespeare, que é o contrário do Ariel. Ariel é o espírito aéreo e tal, e Caliban é o grosseirão. Né? Então, A Fúria de Caliban descreve a perseguição dos militares aos intelectuais. Né? E daí está o homem lá contando os horrores da perseguição aos intelectuais e no meio ele dá com a língua nos dentes e confessa o seguinte: naquele ano eu fui eleito para a Academia Brasileira de História Militar, recebi o prêmio tal, né, fui aplaudido, fui na sessão da minha nomeação, estava lá o presidente Castelo Branco, falei: mas isso foi a perseguição que tu sofreu? O seu principal historiador comunista do país, foi esta perseguição? Quer dizer, ele é a prova viva do contrário do que ele está falando. Então, isso aí já não é mais nem paralaxe cognitiva. Isso é psicose total. Não houve ninguém que fizesse essa observação. Ora, o Nelson Werneck Sodré trabalhava junto com o Enio Silveira, que era o homem da editora Civilização Brasileira, que era a maior editora comunista do país. Quem ia brigar com eles? Ninguém. Você vê, o Enio Silveira, de vez em quando, ele era preso, ficava 2 dias na cadeia, saía dali, ia para Brasília pedir dinheiro para o general Golbery, e o general Golbery dava dinheiro. Uma semana de morrer, o Enio Silveira confessou: a minha editora sobreviveu durante esses 20 anos com o dinheiro do governo militar. E as palavras dos moribundos têm um certo peso, né? Então, por outro lado, você tem todo este mito, toda hora repetido pelo nosso presidente da República, de que os militares brasileiros, as Forças Armadas, livraram o Brasil do comunismo. Isso é uma conversa mole. O que, que eles fizeram contra o comunismo? Bom, nos primeiros meses, eles demitiram 2 ou 3 professores da USP, entre os quais o Fernando Henrique. Isso foi o máximo. Né? Se você perguntar assim, quantos jornalistas brasileiros foram para a cadeia por causa de matérias que eles escreveram? E eu respondo: nenhum nunca.
Nenhum nunca. Quando se censurava uma matéria, como é que se fazia a censura? Era um funcionário da Polícia Federal que ficava frequentemente na portaria do jornal e recebia as provas do jornal do dia, lia aquilo que ele não queria que publicasse, ele marcava ali e saía. Aquele, ou saía um espaço em branco, ou se preenchia com alguma coisa. Né? Eu lembro que no Estadão, o Estadão, o Jornal da Tarde, os dois jornais mais visados, evidentemente, no Estadão eles punham receitas de bolo, né? E no Estadão eles punham trechos de poesia, especialmente dos Lusíadas. E no Jornal da Tarde punha receitas, né? Eu lembro que uma vez teve uma notícia comprometedora para o então governador Laudo Natel, e daí precisava de uma receita e pediram para o Carlinhos Brickman. Carlinhos Brickman era um homem gordo, enorme, muito engraçado. Ele disse, deixa que eu faça a receita. Daí ele fez a receita, Lauto Pastel. Isso saiu. Então, todo mundo sabia que tinha uma notícia censurada. 3 dias depois, a notícia realmente era liberada. Porque eles vetavam apenas notícias que pudessem atrapalhar as investigações sobre o terrorismo. Se não tinha importância para isso, né? Pois é, uma notícia de corrupção nas altas esferas saía de monte, de monte, de monte. Acusava os milicos de tudo que existia. O Jornal da Tarde tinha cara especializada em fazer isso, pô, né? Quanto aos artigos de opinião, todo dia saía artigo descendo o cacete neles, porra. Né? Então, o que houve de censura naquela época foi fichinha perto do que fazem hoje. E, no entanto, o mito da censura continua. Como é que continua? Isso é repetido de geração em geração dentro das universidades. E não tem ninguém que conteste, a não ser de vez em quando algum general que quer puxar a brasa para a sua sardinha, então se gaba de gestos heróicos que ele não cometeu de maneira alguma. Não é isso? Você pensando bem, fala, olha, dizem que os caras não livraram do comunismo. Eu digo, bom, mas como é que durante 20 anos vocês alimentam a maior editora comunista com o dinheiro do governo? Além disso, quando foi a época em que os comunistas se apropriaram do sistema educacional brasileiro? O regime militar. Com a ajuda desses malditos Chivitas, esses irmãos Chivitas, que tinham a revista Nova Escola e Sala de Aula, que era o quê? Instrução comunista para os professores. Aquilo era distribuído pelo governo para todos os professores do território nacional. Como é que eu sei? Eu trabalhei lá, meu Deus do céu. É? Então, e quando eu fazia alguma matéria que não era muito comunista, o Tiveton, então, eu esqueci qual deles que era, reclamava, ele está imitando o Paulo Francis. Então, meu Deus do céu, se você sabe ler, né, qualquer pessoa que conheça o estilo do Francis, conhece o meu, fala, se tem uma coisa que não tem absolutamente nada a ver com o outro, é aí. Aí, né? E eu também, as minhas ideias também não têm absolutamente nada a ver com as do Francis, exceto as ideias que eu botei na cabeça dele. Na minha cabeça ele não botou nenhuma. Não. Então, isso é só para dar um mostruário, um breve mostruário, do reino da fantasia, que é a discussão política nacional. Então, a primeira coisa que vocês têm que fazer é parar de prestar atenção nisso. É? O que o senador falou, o que o general falou, o que o presidente falou, não tem a mais mínima importância. É? Vocês têm que ver, em primeiro lugar, assim, leve em conta aquele esquema que eu falei das camadas da personalidade. Então, na atuação pública, na política, você tem que ter pessoas que estão, pelo menos, na oitava camada. Ou seja, pessoas que são capazes de olhar a sua própria vida com olhos críticos e perguntar assim, o que, que eu fiz da minha porca vida? Se ele não chegou nem isso, então, ele não tem, de fato, ele não tem uma atuação pública. Ele tem apenas uma encenação pública. Ele está fingindo para brilhar dentro dos olhos da mãe dele, da amante dele, entendeu? Ou da mulher dele. Ele não vai passar disso, é tudo teatrinho, gente. Agora, se você acha assim, por exemplo, você acha que o nosso presidente está na décima camada?
que é a décima camada? Décima camada é a visão correta de toda a estrutura social e do seu lugar dentro dela. Você acha que ele tem? Claro que não tem. Você acha que algum ministro tem? É claro que não tem. Você acha que algum deputado ou senador tem? Não tem. Você acha que algum professor universitário tem? Não tem. Eu tenho. Eu provei que tenho. Por quê? Porque eu fui capaz de fazer um plano e botar esse plano em ação e obter o resultado que eu queria. Ou seja, eu provei que eu sei como funciona a sociedade brasileira e qual é o botão que você tem que apertar para desencadear certos efeitos. Não foi efeito total que eu jamais planejei um efeito total. Algum dia eu fiz um plano de, não, eu vou tirar os comunistas do poder e botar um partido de direita. Nunca fiz isso. O meu plano foi simplesmente mudar o panorama cultural, abrir um rombo dentro da hegemonia e permitir a discussão. Isto eu inventei e isto eu fiz. E o sujeito não tem que provar que ele sabe fazer aquilo que ele já fez. Tá certo? Então, pessoas que têm, vamos dizer, uma camada 10 no Brasil, eu conheço eu mesmo. O falecido Paulo Mercadante também. Ele entendia a sociedade brasileira muito mais profundamente do que parecia. Tá certo? Quem mais? Praticamente mais ninguém. Tinha pessoas que às vezes tinham um relance, uma sacação, né? Como o falecido Gerardo Melo Mourão, ou outros, ou o próprio Enio Silveira. O Enio Silveira era um homem inteligentíssimo, né? Então, às vezes entendia o que estava acontecendo. O que estava acontecendo em escala nacional, não na escala, como é que diz, bairrística dele. Né? Quer dizer, sabia para onde ia o país e sabia qual era o botão que ele tinha que apertar para o país ir para o lado que ele queria. Tá certo? Então, eu sei fazer isso. Tem alguém no Senado Federal que sabe fazer isso? Não tem. Tem alguém nas Forças Armadas que sabe fazer isso? Não tem. Então, gente, nós estamos lascados. Essa que é a verdade. Toda discussão política brasileira é besteira, só besteira, é só pose, tá certo? Ajudada pelo pessoal universitário. E ajudada também pelo pessoal da direita que não é capaz de fazer um trabalho historiográfico sério, né? E usa, ambos lados usam a historiografia como propaganda. Né? Você só tem propaganda comunista por um lado, e propaganda corporativista das glórias do Exército Nacional do outro lado. Porra, é? O primeiro historiador profissional que tentou fazer algo que ia um pouco contra, né, os mandamentos divinos do Partido Comunista foi o Marco Antônio Vila. Mas o livro dele é uma besteirinha. E aquela tese, ah, não foi ditadura. Como não foi ditadura, porra? Hã? Eu vi o nome de gente que foi preso na época, eu vi. Claro que era uma ditadura. Era dita branda comparado com o que tem agora. Hã? Porque agora basta você dar uma opinião, você está na cana. Naquela época não tinha isso. Eles prendiam gente que estava ligada ao movimento. Né? Eu tive parentes e contraparentes que foram presos porque estavam no grupo do Marighella. Um deles era o homem que consertava as armas para o Marighella. Portanto, é um homem responsável por muitas mortes, evidentemente. Mas esse foi para a cana. Mas daí, mais tarde, ele foi exilado para a Suécia. Né? Primeiro foi para o Chile. Daí, no Chile, deu aquele rolo. O embaixador sueco catou ele, catou a família inteira, mandou para a Suécia. Deu emprego, deu residência, deu aposentadoria. Tudo maravilha, maravilha. Passado 2 anos, está o homem de volta no Brasil. Encontra ele na rua. Fala, ô, senhor Antônio, o que você está fazendo aí? Os milicos vão pegar você. Ele disse, eu prefiro ser pego pelos milicos do que viver na Suécia. Eu falei, hã? Por quê? Ele disse assim, lá eu estou vendo televisão, vejo meu neto, muda o canal. Se eu reclamo, ele vai na delegacia e os caras vêm me prender. Eu não quero viver lá, prefiro viver aqui, prefiro... O senhor preferia ser preso pelos milicos brasileiros, ele seria melhor tratado do que na Suécia. Isso eu não estou inventando, bicho. Eu vi e ouvi. Né? Um personagem que eu não conhecia ele profundamente, mas era um contraparente meu. Né? Então, também é o sujeito, vamos dizer, que tinha armas escondidas no quintal dele. E quando ele foi preso, quem que teve que catar as armas e escondê-las?
eu, né? O serviço sujo sempre termina para mim, né? Eu não estava mais ligado à esquerda nenhuma, mas daí chega a mulher do cara, a veinha chorando, tá bom, como é que eu vou negar, né? Então, essas coisas, também, essa veinha também, ela está na lista das vítimas da ditadura. Ela morreu de velha na Suécia. Como é que é isto? Né? Quer dizer, alguém se... Eu lembro, por exemplo, quando trocaram um grupo de terroristas brasileiros pelo embaixador alemão. Acho que eram 40 pessoas. E tem a foto dos caras, né? No aeroporto. Olhe bem esta foto, vê se algum ali parece que está doente ou machucado. Nenhum. Estão todos ótimos. Falei, mas se eles foram horrivelmente torturados, como é que eles podem estar com essa cara saudável, porra? Realmente não é possível. Tem algo errado nisso aí. Agora, do outro lado também tem coisa errada. Por quê? Você dizer que os militares livraram o Brasil do comunismo, isso é uma grossa mentira. Seguinte. E aí, pessoal, tranquilo? Então, se inscreva no canal, compartilhe, comente, ajude nosso canal. Os links estão na descrição do vídeo. Você pode participar pelo Apoia-se, pela Vaquinha. Qualquer forma de ajuda será muito bem-vinda. Pode curtir, comentar e compartilhar também para ajudar nosso canal. Quem quiser seguir a gente nas redes sociais, estão todas aí na descrição do vídeo. Muito obrigado, sempre com Deus, pátria, família e liberdade. Tamo junto, forte abraço.